Axé, salve a força dos nossos ancestrais. Aqui quem vos fala é Márcios Malik, sacerdote de Quimbanda. Bom, vamos dar continuidade a essa série de vídeos falando sobre o culto de Quimbanda. Hoje vamos falar um pouquinho sobre Exu Ebomogira bebe e fuma. Dentro do nosso chão de Quimbanda, da nossa tradição, podemos falar para vocês que Exu Ebomogira não bebe e nem fuma. Eles manipulam esses elementos energéticos, pois são elementos muito poderosos. Dentro do charuto, dentro do marafo, existem elementos vegetais muito poderosos, que é usado dentro, não só dentro do culto de Quimbanda, mas dentro de muito na maioria das regiões de matriz africana. É usado esses elementos, porque são elementos muito fortes. Eu vou dar um exemplo aqui para vocês. O charuto, por exemplo, ele é usado ali na limpeza, né? Na limpeza ali dos consulentes. É retirado ali, através ali do tabaco, é retirado os miasmas, é feita ali uma limpeza ali no campo áurico do consulente. Então Exu Ebomogira não bebe e não fuma. Eles fazem uso desses elementos. E sem dizer que Exu Ebomogira nem gosta que o seu filho tenha uma vida assim regada a vícios, né? Analisando assim, acredito que grande maioria de sacerdotes, né, de adeptos às religiões de matriz africana não são viciados. Tem alguns sim que gostam ali de beber a sua cervejinha, outros têm ali o vício do cigarro, nada contra, porque cada ser humano tem as suas escolhas, não é verdade? Mas Exu Ebomogira faz de tudo para manter a vida do seu filho em equilíbrio. Então, primeiramente, Exu Ebomogira não fuma, não bebe. Eles manipulam essa energia nos trabalhos, nos cultos, dentro da gira. Então, essa ideia é totalmente errada, ok? Breve, eu vou fazer um vídeo falando sobre esses elementos, né? Falando sobre o uso ali do tabaco em si, né, do marafo, os elementos vegetais ali, o poderoso, né, poderoso elemento usado dentro dos cultos de Quimbanda, né, e em todas as religiões de matriz africana. Espero ter esclarecido pelo menos um pouquinho sobre essa questão, porque as pessoas, elas, em vez de procurar saber, entender sobre a questão, elas preferem primeiro julgar, principalmente as pessoas aqui, os nossos irmãos aqui brasileiros. Eles preferem julgar, né, do que procurar entender, do que estudar sobre a questão. As pessoas primeiro falam, julgam, né? E é poucos, né? Poucos que vão lá, estudam e procuram entender, né? Por que que as entidades fumam, por que elas bebem assim, entre aspas, né? Porque elas não bebem e não fumam. Vou repetir mais uma vez, né? Elas não bebem e não fumam. Elas fazem uso, elas manipulam esses elementos. Elas manipulam esses elementos. Mais uma vez, para ninguém entender errado. Elas não fumam e não bebem, entendeu? Mas primeiro, as pessoas preferem julgar. E são poucos que procuram estudar para entender sobre a questão. Ok, né? Mas está aqui a explicação. Eu espero ter esclarecido pelo menos um pouquinho sobre isso, né? Infelizmente, as pessoas sofrem, né, por causa da falta de entendimento, por causa da falta de estudo. É assim que funciona, principalmente aqui no Brasil. Mas vamos seguir adiante, porque o estudo, né, a sabedoria, a busca da sabedoria, ela traz uma libertação. Espero ter esclarecido mais uma vez, né, falando aqui, esclarecido mais um pouquinho sobre essa questão. Um forte abraço a todos e salve a força dos nossos ancestrais.
lá no Exu. Exu é muito bom.